Muito bem, estamos aqui na Praça Prudente de Moraes, no centro de Indaiatuba, onde hoje acontece a nona caminhada pelos bons tratos aos animais. Há 2 anos essa caminhada não foi realizada em decorrência da pandemia, mas hoje ela retorna aqui em Indaiatuba com o objetivo, é lógico, de defender a causa animal. Nós estamos aqui na Praça Prudente de Moraes em Indaiatuba e agora mais precisamente com o Guilherme Magnusson, ele que é o nosso secretário da CEMURB, a Secretaria Municipal de Urbanismo. Guilherme, um evento muito importante, essa caminhada para os bons tratos dos animais, porque de mau trato chega, né, Guilherme? Com certeza, Herrera. Bom dia a todos aí que estão seguindo o canal Mirante News. É um prazer estar aqui com vocês, com certeza, né? Depois de 2 anos e meio, né, Herrera, sem o evento, o Bego, a Frank, tanto se preocupam, junto com as ONGs, as instituições do município também, que sempre prezam por ter a conscientização ambiental, os cuidados dos animais. É muito importante a gente estar aqui hoje justamente para resgatar novamente essa parte, né? Tivemos aí 2 anos e meio sem a caminhada, o pessoal está com bastante vontade. Estamos vendo aí a população bem participativa e esperamos ter um domingo muito agradável em prol dos animais. Ô Guilherme, o CRA está vinculado à tua secretaria. Eu queria que você falasse o que é o CRA para os ouvintes do Mirante News. E como é que funciona essa parceria, esse trabalho do CRA junto com a CEMURB, no qual você é o presidente? Presidente não, secretário, né? Exatamente, né, Herrera? O CRA é o Centro de Reabilitação Animal. Lá nós temos todos os tipos de animais, tanto os cães e gatos, né? Dos quais são bem tratados, bem cuidados, são animais resgatados de rua, maus tratos. E lá todos os animais resgatados são microchipados, castrados, esterilizados. Ou seja, quem tiver a oportunidade, quiser adotar um animal com consciência, bom senso, vá fazer uma visita para nós lá, é um centro muito legal, com bastante tecnologia aplicada, temos bastante animais lá para acolherem, para serem acolhidos, para trazerem uma família, para a gente conseguir com esse intuito, né, com esse objetivo, conscientizar cada vez mais a nossa população. Todos os nossos animais que estão lá, estão à disposição para visita, para olhar, e você vai conhecer um ambiente novo também lá, viu, Herrera? Nós fizemos uma reforma, uma adaptação, sala de paramentação, sala de cirurgia nova, está muito bonito lá o CRA, e quem quiser pode tanto visitar, quanto também, se quiser, pode adotar o seu animalzinho. Vale ressaltar também que esse trabalho está sendo bem desenvolvido, porque tem o apoio do nosso prefeito Nilson Gaspar, que está na frente de tudo isso, aliás, que idealizou o PET, né, o espaço PET no Parque Ecológico, onde essa caminhada será o ponto de chegada, que foi uma obra realizada pela sua secretaria. É importante essa parceria, esse apoio do nosso prefeito, né? Com certeza, né? O Gaspar é um prefeito muito atuante, um prefeito que se preocupa muito pela causa animal e se dedica e luta por isso cada dia mais. Então nós sabemos que o Gaspar, com esse objetivo que ele tem, que já foi secretário lá atrás também de Serviços Urbanos e Meio Ambiente, por 15 anos, iniciou esse projeto do CRA junto com o ex-prefeito Reinaldo Nogueira, né, que fez um trabalho maravilhoso também. E na gestão do Gaspar, ele pediu para desenvolver o projeto do Parque Pet. O Gaspar idealizou a ideia, verificou a necessidade que o município tinha, não só as pessoas da cidade, viu, Herrera, mas como todo mundo da região vem visitar, pessoas de longe vêm visitar. Um espaço completo, com agility, banheiro, acessibilidade, parquinho para as crianças, espaços reservados e confinados para os animais, bebedouros automáticos, ou seja, é um espaço completo para a receptividade dos animais da nossa cidade. Lembrando também que o CRA tem o trabalho de castração animal de uma forma gratuita. Isso é importante para os amigos que estão nos vendo, né, através do canal Mirante News. Como é que funciona esse trabalho? Quais dias da semana que a pessoa pode procurar? Onde procurar, já que a sede fica no Distrito Industrial? Eu queria que você explanasse sobre isso, já que você está na frente dessa pasta aí. Com certeza. Para fazer o cadastro é muito simples. Pode ser feito tanto pelo site da Prefeitura, na aba de Secretaria de Serviços Urbanos e Meio Ambiente, ou pode ser através do contato telefônico também. Nós estamos lá na Rua Safira, número 120, lá no Distrito Joia. Toda a parte de atendimento você pode tanto chegar quanto fazer online. O pessoal vai atender, vai realizar o pré-cadastro. E é muito simples, viu, Herrera? Fez o cadastro, é só aguardar o pessoal retornar com a ligação
e levar o seu animalzinho para fazer a castração e a microchipagem. Nossa, que bacana essa entrevista, esse bate-papo. O Vanderlei Arlindo está na filmagem, porque nós falamos com o homem certo, né, Vanderlei? O homem que está por dentro. Para encerrar a nossa entrevista, algo mais que você gostaria de acrescentar nesse mundo animal de proteção, da sua própria secretaria de realizações de obra que está acontecendo, irão acontecer, que está por aí, os projetos que estão sendo visualizados, Guilherme? Com certeza, Herrera. Primeiramente, queria agradecer o Mirante News pela essa oportunidade, que vocês também são fundamentais para essa divulgação. Sem a divulgação da imprensa, da ajuda, são pequenas ações, pequenos gestos que fazem uma grande diferença. Então, pessoal, o que a gente tem que fazer é sempre se preocupar. Causa animal, questão ambiental. Desenvolvemos diversos projetos na Secretaria Bairro Verde, Bairro Limpo. Também projetos de conscientização e bons tratos dos animais. A importância é o envolvimento junto à população. Quanto mais envolvermos a população nesse sentido e trabalharmos essas ações, com certeza, nas escolas, nas empresas, no município em geral, nós teremos um resultado muito positivo lá na frente. E agradecer muito ao prefeito Nilson Gaspar, que nos dá a condição e ferramenta para que isso aconteça sempre, de uma maneira muito transparente, muito eficaz e de uma maneira que contribua para que a nossa cidade cresça cada vez mais. Música.